braços eu me apego, com a viola no peito, buscando a mente me entrego, pois vem lá do coração tudo que eu penso e alego. Doutor Áureo de Carvalho, quem falar mal eu renego, pra poder subir na vida, a receita preferida, sua doutrina eu carrego. Honestidade tão pura, isso eu garanto e não nego. Lá no bairro do Corguinho foi nascido e foi criado, enfrentou dificuldades no correr do seu passado. Com seus pais e 2 irmãos, trabalhava no pesado. Veio para Araçatuba, do lar ficou afastado. Do estudo não desistiu, desde que do lar saiu, saudade foi seu legado. Mas seu Nino e Dona Arminda viram seu filho formado. Até no Rio de Janeiro um cursinho frequentou, depois em Mogi das Cruzes na faculdade ingressou, e com muita competência engenheiro se formou. Ramo da energia elétrica foi o que ele abraçou. Grandes empresas paulistas, com seu nome lá na crista, o seu serviço prestou. Até que em 2007 finalmente aposentou. Doutor Áureo é fã da viola e um sertanejo nato, Zé Carreiro, Tião Carreiro, Inesita, Zé Mulato, também Cacique e Pajé e outros do mesmo tato. Sua esposa Elizabeth, por ela é sempre grato, pelos 3 filhos que tem e seu netinho também. Alegria ali é mato. Érica, Haroldo e Mayra e o Lourenço, os nomes exatos.